Benção mais velhos, a benção mais novos. Eu, desde que comecei a conhecer o candomblé, eu tinha uma curiosidade muito grande, e ainda tenho, sobre o paó. Eu sempre me perguntei, primeiramente, por que o paó é assim, um som abafado, e não um som mais alto, estridente. Pesquisei. O máximo que eu consegui foi tradição. Mas toda tradição, ela nasce de algo, de algum acontecimento, de algo que levou determinada coisa a acontecer, criou-se o hábito e o hábito criou-se a tradição. E nunca tive uma resposta. Então, eu fui obrigado a entrar numa coisa que eu não gosto muito, mas que é o achismo. Então, pelo meu achismo, pela minha maneira de ver as coisas, por tudo que eu pesquiso e como aconteceu o candomblé aqui no Brasil, eu cheguei à seguinte conclusão. Os nossos irmãos escravizados, quando faziam as suas oferendas, né, ou as suas saudações, ainda escravos, e até mesmo depois não escravos, mas com a perseguição que existia naquela época. Né? Hoje nós temos preconceito, né? A perseguição do preconceito, mas naquela época era pior, era polícia, enfim, muitos foram perseguidos, até mortos. Né? Então, para não chamar a atenção na hora de fazer o paó, não faziam alto, e sim abafado. Acredito eu que seja desta forma que surgiu o paó abafado. Não estou me referindo no ritmo, que é, né? Estou me referindo ao som abafado. Se você conhece alguma coisa, me ajuda nisso aí, tá? Não importa se você é Bian, se você é Yaô, Eke, Jogan, Zelador, mas me dá uma ideia melhor do que essa que eu tenho. Para mim, por enquanto, está exatamente na coisa do passado e da perseguição que os nossos irmãos escravizados sofriam, nas senzalas principalmente, e para não chamar a atenção, faziam o paó abafado, baixinho. Ok? Então, me ajuda. Organize o Xaguiã, Orixás, meu amor, minha vida. E a quartinha? Está cheia?